Boa noite, rapaziada. Fala mais, Mac. Já não conheço o Marechal, né? Eu sou o cara que faz as rimas que os outros fazem. Ah, essa eu faria. Mas não fez, então segue tua correria. Assim que eu começo, mas eu nem me estresso. Eu sigo calmo, é tipo um café, me expresso. Pra te mostrar como que você se decompôs. E você falou da letra que o Choice compôs. Não é só de YouTube, não se ilude não. Eu tô na rua e você não tá vendo respeito, então fica na tua. Aí, é papo reto, verdade, lua e crua, realidade. Irmão, você não sabe? É porque nesse meio aqui você não cabe. Minha rima é quente, chapa quente, então é tipo wasabi. É primeira japonesa ou então chinesa, te mostra agora, eu te corto, você vira sobremesa. Cê não tem flow agora, mano, é só despesa. Porque agora na tua vida eu sou um desastre da natureza. Dentro da mente. Aí, meu mano, não confie na serpente. Esse beat é bolado. Esse beat é pesado, hein? Aí. É o Enzim que não é lírico. Eu tô tipo Enzen, falo em estado de espírito. Zen, tô calmo e vou te falar que agora eu vou salvar sua vida. E eu não tô falando de salmo, mas só que tipo assim, eu vou te explicar. Eu tô na correria, mó tempão, pode ver rapá. Tô há 3 anos rapá, pelo Rio só por batalhar. E tô fazendo porque eu amo, não pra neguinho falar que eu tô no YouTube, não tô de verdade. Eu tô aqui e tô representando minha cidade, Niterói, São Gonçalo, sou do tanque. Acostumado a berça, ver merda nas batalhas de sangue. Mas não tem problema não, eu vou seguir minha correria, meu conhecimento. E você disse que faria, então faz aí. Mostra aí que eu quero ver. Qualquer um faz isso aí, rapaz. Difícil mesmo, é só fazer. Emoção e sentimento. Pega a visão menor, isso é talento. Você deveria ter ficado quieto ao mencionar que faria o que eu faço, porque você não tem meu talento. Aí. Até achei maneira a sua dicção. Você tá fazendo sucesso porque Playboy teve dinheiro pra pagar a impulsão. É porque aqui a minha rima a gente usa. Falou que é da China. Porra, Xing Ling, achando que é Hayabusa. Enquanto você vai fazer show, você afoga na 99. Você tá ligado, mano? Aqui é tipo papo de queia. Você é lá do tanque, manda pedera. E agora você tá mandando ideologia e hipocrisia. Chega aqui na rima e demonstra que você tem talento. Sabe por que, meu mano? É tipo Wally ou Miss Liver. Dreadlock, rima de Justin Bieber. Aqui é a rima, esse roteiro. E hoje sim eu vou representar o Rio de Janeiro. Barulho para Choice! Elzin! Enzin! Enzin! Choice! Terceiro round! Vai silêncio aí, rapaziada! Silêncio, por favor! Silêncio, por favor! Valeu! Falei que essa batalha aqui. Aí, você falou que é do tanque, né? Eu sigo no caminho. Eu vou lá na tua general e explodo os soldadinhos. Você tá ligado? Você pega na punchline? Eu quero ver se você vai representar no freestyle. Nunca fui playboy pra fazer impulsionamento em porra nenhuma. É papo reto, irmão, se acostuma. O cara, eu fazer dinheiro e crescer na roda cultural. Eu vendi cerveja e Coca-Cola com meu pai no carnaval. Maneiro, você rimou no carnaval. Só que as suas rimas hoje elas são banal. Sabe por quê, meu mano? É ritmo e poesia. Então se é carnaval, pode chamar as alegorias. Para de ser bobo, você tá agindo como um escroto. Pra você se aumentar, não diminua os outros. Eu tô aqui falando do meu corre. Fala do seu, senão você morre. Você não percebeu? Aí, meu mano, acho que você se fudeu, não tô diminuindo ninguém. Se o seu talento é baixo, o problema é teu. Eu não tô culpado de nada. Eu acho que você é melhor parar com essas decoradas. Aí, o problema não é meu. Sabe por quê, irmão? Pelo rap eu faço uma oração. No rap eu sou a solução, a salvação. E nunca o problema. Mas se fosse, seria diretor Coppola no cinema. Mano, eu não entendi a referência. Sabe por quê? Você não demonstrou inteligência. Sabe por quê, meu mano? A minha rima é tipo um véu.
sete coisas. Eu sou Jesus e vou expulsar o Satanás do céu. Olha só que coisa engraçada. Faltou coerência. Você não entendeu a referência e eu que não usei inteligência? Aí, presta atenção no que você fala, senão você fica quieto e não se embala. Aí, na moral, menor, sem caô, Coruja, vê se não olha lá aquele remix que ele fez. Vê se o Choice não copiou. Você tá ligado, mano? É só você parar pra analisar, porque, meu mano, hoje tu não consegue improvisar. Aí, tá bom. Não consigo improvisar? Então agora, meu parceiro, para pra pensar que aqui você só tá gastando saliva. Se eu imitei Coruja com essa carinha, você imita o Bezerra da Silva. Valeu, valeu. E eu imitar o Coruja, não é? Também, tá ligado? Acabou, abraço, abraço. Não, Luiz. Para. O que acontece na batalha fica na batalha. Rapaziada! E aí, tá aqui tranquilo? Tranquilo. Ele tem Gaspar. Barulho para Enzinho! Para Choice! Choice! Enzinho! É na mão!